pra vocês. Como eu disse, vai dar até o mirante lá, vou dar um tempo pra vocês tirarem fotos, ficarem à vontade, e vai um dia pra retornar quem tá com a pulseirinha verde. Quem tá com a pulseira azul, vamos até a cachoeira do Cafundó. Vai dar 3 km pra ir, 3 pra voltar, dura em média de 3 horas de trilha, mas isso já com as paradas. Então eles fizeram plantação de café de sombra, mas não só café, tinha cana de açúcar, mandioca, arroz, feijão, tudo isso era plantado aqui, tinha casa de farinha, casa de engenho. Aí vocês podem me perguntar se tem algum vestígio dessas, das moradias, disso que eu estou falando. Não vai ter muito vestígio, por quê? O parque ele completou agora 60 anos, e quando essas coisas eram feitas aqui, essas moradias, era de palha, era de taipa, era de barro, porque naquele tempo era pobreza, né? Então eles faziam de palha. Então são 60 anos que de lá para cá deu tempo de se acabar muita coisa. E quando o parque foi criado, o objetivo do parque era preservar. Não foi a intenção inicial, não era o turismo, era preservação. O turismo foi se voltando depois com o tempo, tá certo? Então teve muita coisa que foi retirada, porque Tanaki não ia servir de nada, não ia servir para nada. Então algumas coisas foram retiradas aqui de dentro. O que a gente tem de vestígio, quando consegue encontrar? É alguma jaqueira, mangueira, são árvores que não são tipo daqui. Principalmente quando a gente está chegando perto de onde tem água, tem muita jaqueira, tem muita mangueira, que essas famílias plantavam aqui para poder se alimentar, dar de alimento para os animais. Como eu disse, o parque foi criado em 59 e essas pessoas foram sendo retiradas aqui de dentro. A maioria foram indenizadas e outras não, né? Mas a maioria dessas pessoas foram indenizadas. Como eu disse, hoje o parque tem uma área de 6.288 hectares, preserva toda a parte das cavernas. É a parte da vegetação mesmo, tá certo? A gente chama de mata úmida. A gente vai para lá todo mundo. A estrutura lá é pequena, não vai caber todo mundo de uma vez só. Então vou dividir o grupo de 5 em 5. Vai 5, quando terminar de passar aqui vai mais 5, tá certo? Mas vai todo mundo para lá. Tem uma ponte, que é a pontezinha, que ela é suspensa entre as duas plataformas, ela é pequena, é um arborismo. Que aí passa uma pessoa por vez. Como ela balança, aí pode desequilibrar, viu? Thank you.
Aqui mesmo, filho? Quer bater uma nossa? Araticum era a vila dos mineradores que vinham. Não, pra isso não é o Tiga, não. É buscar em busca de mineral valioso. Aí, só, em 1738, aí formaram essa vila de Araticum. Eu sei. Aí alguns acabaram ficando por aqui. Tipo de serpente mais encontrada aqui no parque? A de boia. De boia? Acho que é por ela ser um pouco mais. Não, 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 tem a cruz aqui também, certo? Essa cruz aqui, ela simboliza a morte do primeiro jesuíta que veio para o Ceará para a catequização dos índios. No final do século XVII, chegou o jesuíta Padre Francisco Pinto aqui, ele com a comitiva dele, para catequizar esses índios que habitavam aqui. Como eu disse, aqui é uma das maiores populações indígenas do Ceará. E ele chegou e passou a morar com os índios Tabajara, catequizando os índios, que eram uma das aldeias maiores que tinham aqui. E tinha outra aldeia, que era dos índios Tocarijus, que eram índios selvagens mesmo, e eles acreditavam na antropofagia, que se comesse a carne do inimigo, eles iam criar força, os poderes daquele inimigo. E esse padre fez os índios acreditar que ele tinha o poder de fazer chover, porque quando ele viu o tempo bonito para chover, ele fazia rituais, né? E coincidia de chover, e os índios passavam a acreditar que o padre tinha o poder de fazer chover. Aí os Tocarijus consideravam os jesuítas inimigos, e nós, aí pensaram, nosso inimigo tem o poder de fazer chover. Armaram a emboscada para ele, ele foi morto e foi esquartejado pelos índios. Alguns historiadores dizem que os índios devoraram esse padre para adquirir esse poder que ele tinha de fazer chover. Por que tem essa cruz aqui? Porque dizem que foi aqui onde o padre foi morto. Essa cruz tem mais ou menos 100 anos que ela está aqui. Ele chegou em 1607 e foi morto em 1608, esse padre. Como disse, alguns historiadores dizem que eles foram devorados. Essa parte que eles foram devorados pelos índios é uma coisa incerta ainda. Mas ele foi esquartejado, isso é verdade. Os índios brigavam para ter as partes do corpo dele, para usarem em rituais para que trouxessem chuva para a região, certo? Onde? Nossa, mano. Vontade de descer aqui mesmo e por dentro, tá? Opa, a cabeça. Metendo a cara. Hã? Linda.
água é muito gelada. É, a queda não tá tão forte, mas quando pega nas costas é bem. Você meio que perde o ar, perde o fôlego. Mas é irada, muito gelada a cachoeira. A paisagem dali também é perfeita. Assim. E ó, como é que o pessoal fica ali embaixo da cachoeira? Ninguém aguenta ficar muito tempo porque ela é muito forte. Mas é a trilha, uma das trilhas mais curtas que estão disponíveis aqui no parque. E a outra opção é a da gruta, né? Que a gente vai conseguir fazer hoje. Mas, poxa, o banho de cachoeira já pagou. Agora a gente vai descansar um pouquinho e depois subir. A gente voltar para Ubajara ou Tianguá e almoçar por lá. É isso aí, tá aí. Cachoeira do Cafundó, aqui no Parque Nacional de Ubajara. Vamos pra natureza. Tá ali ele, ó. Tem outro? Tem. Aí, tá ali ele. Bem aqui assim, na linha. Tá ali, passando. Tá vendo? Agora eu vi. Macaco prego. Parque Nacional de Ubajara. Letícia tá com medo de tomar mordida do macaco prego. O dele brincar de tirar o alvo com coco. Coco babão nela. Aí tá ali ele, ó. Tem um bem embaixo, ó. Lá perto bem embaixo, que ele tá com o coco na mão e a pedra pra quebrar. Ele tá lá em cima. Não dá pra enxergar, não. Olha que bonitinho pra quebrar na mão. O coco. Olha, olha, ele vai dar o quê? Tá ali. Olha, mirando. Olha aí, mano. Olha, vai dar de outra porrada. Você está rebolando coisa aqui em cima, é. Safado. É, né? Ele tá jogando coisa em nós. É. Espantando. Rapaz, ainda bem que a mira é ruim. É. Que não tem força. Não tem? Deixa ele ter raiva. Você vai ver aquele gorila que rebola lama nos outros, no zoológico? Ele fica rebolando o coco no lado todo, né? Tá ali, ó. Aí bateu. Eita. Pé de café. Thank you.
próxima. Vai, meu parceiro, até a próxima. Obrigadão, né? Por nada. Concluída a trilha da Cachoeira do Cafundó e do Mirante da Gameleira. E aí, como é que foi? Foi muito boa. É muito interessante ver até onde a gente pode chegar. A gente andou 3 km com uma facilidade muito grande. E algo que a gente não tem noção dentro da cidade, né? A gente está muito acostumado a andar de transporte. Não tem mais o hábito de andar a pé e não vê que a gente consegue vencer muitas coisas e andar grandes distâncias a pé. Pois é, então com direito à cachoeira, né, o banho de cachoeira, o mirante, irado, né, que a gente consegue ver até lá embaixo, até a vertente da Chapada. Também direito a macaco pregos, né, não sei se vocês conseguiram visualizar bem aí, realmente eles ficam bem escondidos, ou a câmera desfoca demais por conta do verde da luz, né, mas aventura irada que a gente teve aqui. Agora a gente está saindo aqui do Parque Nacional de Ubajara, agradecimentos aí ao Francisco Reis, também ao Fernando, que guiou a gente, que conduziu a gente. E agora a gente vai sair daqui e vamos combinar a ida de amanhã para Viçosa, Castelo de Pedras e também Pedra do Machado. Então fica de olho aí, valeu, tamo junto. Convidado aqui especial, Gerardo, chefe Gerardo, do Movimento Escoteiro, aqui de Tianguá. É isso, exatamente, o Sargento Prato. Aí. Ô Gerard. Ah, o Gerard tava me falando